Salve, salve, sétimo ano. Tudo bem com vocês, meus amiguinhos? Tudo tranquilo? Estamos aí mais uma semana juntos, né? Bem, na semana passada é, foi a primeira vez que eu coloquei lá o vídeo no YouTube e calhou exatamente naquela semana o programa que eu uso, que é o Team Link. Ele teve uma dificuldade técnica, que eu espero que tenha sido uma dificuldade técnica, que não seja né, para que a gente não use mais a licença grátis dele, né? O que aconteceu? Né? Normalmente quando eu gravo as aulas eu uso o meu celular, está aqui, e né? eu conecto pelo computador e pelo celular. Por quê? Porque eu fico vendo, quando eu compartilho a tela para vocês verem um livro, eu olho no meu celular quando aparece para vocês, por isso que eu começo sempre a explicar quando aparece. Só que dessa vez aparecia para mim aqui que vocês estavam vendo o livro e eu fui dando aula normal, falando, olhando no meu livro aqui, achando que vocês estavam vendo. Mas infelizmente, né, depois que eu fui ver, vocês viram a minha cara a todo o tempo, não é verdade? Bem, vamos ver se dessa vez a gente consegue aí. Daqui a, depois que eu terminar a aula, eu vou assistir para ver se compartilhou de verdade. né? Mas vamos lá, galera. Caderno 2, página 158, é onde nós vamos começar hoje, ok? A unidade 2, que tem como título: Was he a great teacher? Opa, teacher é uma palavra que vocês conhecem, tá? Aí, eu compartilhou com vocês agora, né? Great teacher é um grande professor, grande de importância, não de tamanho, né? Bem, mas para isso a gente precisa rever algumas coisinhas aí, né? Nessa primeira página aqui, na página 158, nós temos um, um, temos um exercício que é um listening, mas dá para a gente fazer alguma coisinha aqui para não ficar em branco, tá? Bem, primeiro lembrando que nós estamos trabalhando com o verbo to be, né? eu estou fazendo algumas configurações aqui para facilitar, com o verbo to be, só que esse verbo to be no passado, que né? ele tem duas formas, é o was e o were, né? Vou escrever aqui para vocês lembrarem, ó. Was e were, certo? Então, recapitulando, o was é o passado do am e do is. E o were é o passado do are. Então, onde eu tenho no presente am, por exemplo, I am, é I was. Onde eu tenho no presente he is, é he was. Onde eu tenho no presente you are, vai ficar you were, certo? Então esse é o passado, é o era, estava e assim por diante. Bem, no texto aqui, o John está conversando sobre a sua professora e a gente vai ticar as informações aí que ele fala. Então nós temos aqui, ó. Her name was, certo? Então, o nome dela era, ó, was. o nome dela era Mistress Smith. Então, faz um xizinho nesse primeiro aqui, ó. Importante é você entender que esse was aqui eu é era, né? Ó. O nome dela era Senhora Smith. She was about 30. Então. Ela tinha aproximadamente 30 anos. She was married. Married é casado. Então aqui no caso, she was married seria ela era casada. No passado, ela era casada. Na próxima, she wasn't Brazilian. Brasileira ela? Não, ela não era brasileira. E por último, she was funny, engraçada. Então, ela era engraçada e não serious, séria, certo? Então, na verdade, o que, que nós temos de novo aqui, meus amigos? Nós temos esse mesmo verbo to be do passado, tá aqui, ó, na forma afirmativa. Nós vimos na semana passada, porque hoje a gente vai trabalhar com a forma negativa. É só colocar o um não. Então, ó, o was junto com not. Ok, oh, mas eu já percebi que em inglês dá para fazer umas abreviações, dá para juntar exatamente o was junto com o not vai ficar o wasn't, ok? Repitam comigo, wasn't. Bem, e o were o were junto com o not vai ficar o weren't. Tá aí, were not, weren't. Ok? Então aí ó. Aqui embaixo nós temos o exercício. Complete the sentences with was or wasn't, word or weren't, to make true sentences about you. Então, aqui nós vamos fazer sentenças que são verdadeiras sobre a gente. Tá bom? Então, dependendo do dia que você estiver assistindo essa aula, pode dar diferença. Vamos ver um exemplo. Ó. Yesterday, ontem. Monday, segunda. Então, se ontem foi segunda, você vai colocar o was, porque é positivo. Porém, se ontem para você não foi segunda, wasn't wasn't. Ah, Tito, para mim ontem foi domingo, então é wasn't. Tito, eu tô assistindo a aula na terça, então ontem para mim foi segunda, então é was, OK? Eu vou colocar as duas possibilidades, você vai colocar aquela que for real para você. Fechou? It, por an, hot. O que é hot, galerinha? Quente. This morning, esta manhã. Então, estava quente esta manhã? Was. Não, Peter estava frio. Wasn't. Então, não estava quente ou estava quente. Was. Okay? Então, anotem o significado das frases, que isso é importante para vocês. Então, na primeira, ontem foi ou não foi. Segunda, a outra. Estava ou não estava quente nesta manhã. Reparou que o was e o was tem tradução diferente da de cima para de baixo? Foi, segunda. Estava quente ou calor. Por que isso? Porque o verbo to be é ser ou estar. Então você consegue fazer as duas coisas. My teacher, a terceira. Os meus professores. Opa, agora está no plural. Os meus professores são eles. Então tem que ser were. Certo? absent last week ausente na semana passada faltaram se os seus professores faltaram were se não faltaram weren't então os meus professores não estavam ausentes na semana passada weren't ok olha a pronúncia weren't vamos na próxima i was se for positivo i wasn't se for negativo Tired, é cansado, ok? Então, eu estava ou eu não estava tired, cansado, nesta manhã. E por último, nós, we, happy, que é feliz, last week, semana passada. Nós estávamos felizes? We were, porque está no plural. Nós não estávamos, we weren't happy. Last week. Nós estávamos ou não estávamos felizes semana passada. Vamos no próximo aí. He wasn't a musician. Ele não era um músico. Look at this picture of Emma Stone. Então aqui tem uma foto da Emma Stone. She is an American actress. Ela é. Ó, she is. Uma atriz americana. O que você sabe sobre ela? Então vamos lá. O nome dela está ali: Emily Jeanne Stone. Date of birth. É a data de nascimento dela, olha aí a data. Place of birth. Onde ela nasceu. Professional career. Carreira profissional. 2004 começou. First famous film. O primeiro filme famoso, Easy A, em 2010. Então vamos lá fazer frases que são verdadeiras sobre a Emma. Então, a Emma nasceu em setembro? Dá uma olhada aqui. Claro que não. Então, Emma wasn't born, vamos negar, certo? In September. E agora vamos dizer a frase certa. She, porque é ela, né? was born in, tá lá, no, no vem Fechou. Ótimo. Então agora vamos fazer as, a mesma coisa na segunda, terceira e quarta, ok? Então vocês vão dar um pause aí no vídeo, aquele momento de parar, tentar fazer e eu volto para corrigir com vocês já já, ok? Three, two, one. Maravilha, maravilha, galerinha. Vamos lá então. Então ó, Emma born em New York, em Nova York, não, né? Arizona. Então tá errado was born. Was born é, nasceu em in... peraí que eu, eu sei que tá errado, mas eu já vou corrigir New York. Só que ela não nasceu em New York, então eu tenho que negar aqui. Wasn't born in New York. She was born in Arizona, or Arizona, a terceira. Emma a professional actor uh, before 2004, before 2004? Não, before não, né? Começou em 2004. Então vamos só ligar. Emma wasn't a professional actor or actress, que eu acho até melhor. Before 2004. Ela não foi. Né? Uma atriz, ela não era também uma atriz profissional antes de 2004. O primeiro filme famoso dela foi The Help. Claro que não. Her First Famous Film. Não foi, ó. Wasn't The Help. Vamos dizer, ele foi. It was. Que é filme, né? Então tem que ser it. Não pode ser nem he e nem she. Easy... Ok, então com isso nós finalizamos a página e 159, ok, galera? 159, portanto, agora nós vamos para a página 160. Bem, na página 160 nós temos aqui um perfil, um profile, certo? Onde o que você vai fazer? Aqui é pessoal, então cada um se puder pegar uma fotinho de um ator ou uma atriz, né? E colar aqui. E aí aqui você vai colocar todos os dados da pessoa, nome, data de nascimento, local de nascimento, carreira profissional desde quando, o filme mais famoso, certo? Você vai colocar aqui. Teria aqui nessas linhas, nessas linhas você vai fazer em forma de texto. Igualzinho nós fizemos aqui, ó, só que não, não precisa negar, só afirmando, só pegando essa parte aqui, ó, né, ó, a parte que é afirmativa, ó, e aí você escreve nessas linhas aqui, tudo bem? Então esse é um trabalhinho para casa, não se preocupem, é pessoal, não tem nem como te corrigir, porque realmente é um trabalho pessoal. Vamos dar sequência aí, ó. Was he a singer? Ponto de interrogação. A famous singer is giving an interview for TV. Então tem alguém famoso aí numa entrevista para TV. Complete the interview with was or wasn't, were or weren't. Mas antes disso, antes de completar a entrevista, eu quero mostrar para vocês na página 161. Ó, tem até uma foto da entrevista aqui. Na página 161, galerinha, nós temos aqui, ó. Past of verb to be, passado do verbo to be, que nós já aprendemos, que é o was e were, só tem essas duas possibilidades, na forma interrogativa. É importante que você entenda isso antes de ler a entrevista. Então, repara só, pessoal. Ó, was I a good student last year? Então, eu fui uma boa aluna no ano passado? Então... Assim como no presente a, e o passado, também no passado, o verbo to be quando faz pergunta, pessoal, ó, é só inverter, ó, só inverter. Então aqui era I was, como é pergunta, was I, certo? E aqui ó, na segunda que não tem, é o were. Were you? Você estava em casa ontem, were you, certo? Porque a ordem afirmativa é you were, mas como do é pergunta, tem que inverter. A mesma coisa acontece aqui, ó. Was he completing o um livro de vocês? Was he or she or it at school this morning? We, were we on vacation last month? Nós estávamos de férias no mês passado. Então, pergunta com verbo to be. Não importa no presente ou no passado, sempre tem que ó inverter, ok? Vamos completar aqui do lado, ó. Eu fui um bom aluno. Sim, você foi. Yes. You were. Você estava em casa ontem? Yes, I was. Para sim, para não? No, I wasn't. Aqui já tem. Vamos agora aqui. Uh, nós estávamos de férias no mês passado? Sim, vocês estavam. Yes, you were. E No, you weren't. Certo? Agora vamos para cá. Como they... A gente tem que completar com were. Lembrando que na afirmativa é they were. Como é pergunta, inverteu. as yes, they were. Na negativa, no. They weren't. E a última ali, were you? Vocês estavam estudando matemática? Were you studying math? Noite passada, last night? Yes, yeah, sim, nós estávamos. Na negativa não nós não estávamos no we weren't. OK? Então agora com isso nós finalizamos afirmativa, negativa e interrogativa do verbo to be. Agora dá para voltar na entrevista, então vamos lá, que agora a gente entende com calma. Então, pessoal, mais uma vez é o momento de você parar, certo? Na live, o título passa atividade, dá 10, 15 minutos, vocês vão tentar fazer. Aqui não tem como, aqui eu dependo da honestidade de vocês. Então parem, tentem fazer, vão em dicionário, façam qualquer coisa. E daqui a pouquinho eu volto para corrigir com vocês a entrevista aí, onde vocês precisam completar com essas quatro possibilidades. Não tem que inventar. ó. Ou é o was, deixa eu marcar, ou é o was, ou é o wasn't. Ou é o were. Warrant, não tem outras possibilidades, são quatro possibilidades, fechou? Então daqui a pouquinho a gente volta para corrigir. 3, 2, 1. Maravilha, maravilha, vamos lá. Bem, então so when então bem, when, quando, ok? Você uma criança. Quando você era uma criança, when you were, a child, olha a pronúncia, não é child, é child, quando é uma. Quando tem mais que uma é children. Então, quando você era criança, were you a good singer? Você era um bom cantor? Repara que aqui é uma pergunta. O, o you está invertido com were. Eu vou até marcar. Ó, olha aqui como que está por ser uma pergunta, e aqui como que está por ser uma afirmativa. Está invertido, né? Continuando, ele vai responder, não. I wasn't, se ele está negando, né? Ele não era um bom cantor. E aí ele vai dizer eu, um bad singer, um cantor ruim. I was a bad singer. Bem, continuando na pergunta, who was your singing teacher? Quem foi o seu cantor, o seu professor de canto? Então, his name, o nome dele Luke Carson. Então, o nome dele era Was. Na afirmativa. Luke Carson. Ele brilhante. Pô, tem que dizer que ele era, né? He was brilhante. Fechou? Vamos na próxima, então. When you were younger. Ó, de novo. Quando você era jovem. Quem? Who was? Quem era o seu favorite singer? Seu cantor favorito? Bob Marley era. Bob Marley was. My favorite singer. Ok? Vamos terminar na página 161. My mom. Ah, porque tem uma outra pergunta lá embaixo que eu perdi. Ó. Were, aqui ó, Were your parents musicians? Os seus pais, parents, não é parentes, os seus pais eram músicos. Aí ele fala: Minha mãe, a piano teacher. Minha mãe, was. Minha mãe foi ou era. Professora de piano. But my father, mas o meu pai, será que esse mas vai dizer que o pai era? Claro que não, né? Fala, minha mãe era professora de piano, mas o meu pai não era interessado em música. Ele, um business person, um homem de negócios. Então, ele foi ou ele era um homem de negócios. E aí, Finalizou. Thanks for your interview. No problem, Su. Imagina, sou sem problema. E aí, o entrevistador termina. Senhoras e senhores, este foi Sue Miller from CBB. Né? Então, este foi Miss Watts, Sue Miller from CBB. Have a nice day. Bem, a gente não poderia deixar de passar a pronúncia aí, porque eu quero muito que vocês falem, que vocês se expressem de uma forma muito legal em inglês. Então, vamos lá. Vamos. Ler junto com o teacher. 1, 2, 3. So, Ben, when you were a child, were you a good singer? No, I wasn't. I was a bad singer. Who was your singing teacher? His name was Luke Carson. He was brilliant. When you were younger, who was your favorite singer? bob marley was my favorite singer. were your parents musicians? my mom was a piano teacher, but my father wasn't interested in music. he was a business person. thanks for the interview. no problem, sue. this was sue miller for c. B be, be, Have a nice day. Ok, galerinha? Então vocês podem aí colocar de novo, podem tentar falar antes de mim, né? Para poder treinar. Eu acho que agora vocês conseguem fazer bastante coisa aí legal, tá? Então nós vamos pular a página 162 e 163. Porque agora eu quero ir com vocês na página 165. Na semana que vem eu volto nessas páginas, ok? Vamos comigo na página. 165. Pera aí que eu tô achando, pessoal. Eu já passei, deixa eu ver. Não, não passei não. 165, 165, 165, tá aqui. Bem, atividades. Complete as questões com was ou were. Bem, esse tipo de exercício, pessoal, não é para sofrer. Se você acha o sujeito aqui, ó, fica super fácil, né? Então, you só pode ser com were. Where word de novo, porque aqui é you. Your best friend é o seu melhor amigo. O seu melhor amigo é ele. Então é he ou she. Então aqui no caso eu tenho que colocar. Peraí que eu acho que travou, gente. Eu tenho que colocar was na C, né? Opa, acho que agora eu consigo. Was, porque. Cuidado, não confundir you com your. O you é você, o your é seu, que é seu melhor amigo. Tá falando do amigo, é ele. What the last film? O último filme. Filme é objeto, é it, e o it também é os certo? E por último, o you só então pode ser were you, ok? Então pronuncia, repetindo comigo, vamos lá. Where were you last night? Where were you last Sunday morning? Boa! Where was your best friend last Saturday evening? What was the last film you saw at the cinema? Were you a student in this school two years ago? Pessoal, é muito importante que vocês saibam o que essas frases significam. Anotem, tá? Então, ó, onde você estava na noite passada. Anota aqui do lado, ó. Dá uma paradinha e anota. Onde você estava na noite passada? E a B? Onde você estava no domingo passado morning de manhã. Então anota. Onde você estava no domingo passado de manhã. E a letra C? Onde estava o seu melhor amigo no sábado passado à noite? Evening, à noite. Onde estava o seu melhor amigo, né? No sábado passado à noite. E a letra D. Onde, é, qual foi o último filme que você viu no cinema? Qual foi o último filme que você viu no cinema? E a letra E. Você foi um aluno nesta escola? dois anos atrás, two years ago. Dois anos atrás. OK, bem. E aí nós ficamos da seguinte forma. O exercício 2 pede para você responder essas perguntas A, B, C, D e E. É óbvio que as respostas elas vão acabar sendo pessoais. Eu vou colocar a minha e aí que vocês vão colocar de acordo com a de vocês. Então, eu vou colocar com letra maiúscula o que é para repetir em todas. E com letra minúscula, o que é minha opinião pessoal que você pode mudar, tá? Então, a primeira pergunta, onde você estava no sábado passado? I was visiting my, letra agora, my mother in law. Eu estava visitando a minha sogra. Letra B. Onde você estava no último domingo de manhã? I was. Letra maiúscula para não confundir, né? I was at home. Eu estava em casa. Espero que todo mundo, né? Letra C. Onde estava o seu melhor amigo no sábado à noite? Hum, então é he se o seu melhor amigo for homem, né? He, se não é she. She was Agora aqui eu vou inventar porque eu não sei. Working. Ele estava trabalhando. Qual foi o último filme que você viu no cinema? Meu Deus, E tio Opa, letra maiúscula. It was foi, né? Minha mãe é uma peça três. Eu acho que foi esse, e por último. Você foi um aluno nessa escola dois anos atrás? Então no I wasn't. Certo? Agora se você foi, é yes, I was. Beleza, pessoal? Então agora é com vocês. ó. Homework. Certo? Então vocês têm aí ó, toda a parte de homework. Exercício número 1. Um, Certo? É para completar observando aqui, ó, que está positivo ou negativo. Certo? Toma cuidado aí, né? Então, vai completar com essas quatro possibilidades. O exercício 2, você vai colocar as palavrinhas na sequência correta, porque não está, para formar sentenças. Cuidado, por exemplo, na letra C na letra D, que tem ponto de interrogação, porque é pergunta. Tem que fazer a inversão, certo? O exercício número 3, da página 166. Corrija os erros. Ou seja, toda frase aí tem um erro. Tem alguma coisa que está errado. Você tem que corrigir aí o que está errado. Tudo bem? Então, vai escrever embaixo da forma correta. E o exercício número 4. Escreva questões com o passado do verbo to be. Então, aqui, ó, você tem que montar uma pergunta usando essas palavras que tem, aqui, que tem aí. Mais o verbo to be. Vou fazer a letra A de exemplo para vocês. Ó. Opa! Estou clicando, tá saindo o pinguinho, Estou achando que é. Então aqui ó, when he was born. Ponto de interrogação. Bem. Estaria certo isso se não fosse uma pergunta. O do um jeito que eu fiz tá errado. Né? Por quê? Porque é uma pergunta. Tem que inverter o he com um was. Então, olha lá, eu coloquei o was he. Agora tá certo, tá bom? Então vocês vão fazer a mesma coisa com as outras, tá? Acrescentar o was ou o were em todas. E por último, a número 5. Vocês vão responder essas perguntas aqui sobre você mesmo, respostas pessoais, tá bom? Então, na semana que vem eu começo a aula corrigindo com vocês Todo esse homework, ok? E voltando nas páginas que nós não terminamos. Então, é isso daí. Então, deixa eu voltar aqui para parar de compartilhar, pessoal. É isso daí. Parei, vocês estão me vendo agora. Então, gente, está aí. Mais uma aula que nós terminamos. Dá um like lá no YouTube. Se inscreve lá para você receber notificações de quando eu postar as aulas de vocês e assim por diante, tá bom? Então, é isso, pessoal. Valeu, brindão. Até a próxima, hein? kisses hugs bye bye